Lihir kini atau ekonomista ekonomis Mariano Saldani di restoran El Legendario di lini segunda semana ini. Mariano Saldani teten ekonomi Timur Leste batinan nang nese mono entre persen tu tohat tuhat tambah impak tu husi pandemia COVID-19. Tuir ekonomista ne, atau normalize ekonomi rai estado Timur Leste tenki disidi fotiosan fundu petrolifero li o rendimento sustentável estimativo. E a crise na e ta sai é se fundo rendimento estimativo, né? rendimento sustentável estimativo, né? Barach Leona. Há o, o e o grupo economista Sirnebe que dia é Maria que está tos durante o tempo lá crise, e ta tos para estar sai osan a fundo mineral e nenian tamba e tem alternativas sirselo para preparar para, para tu bele A rendiment rendimento tenia. Agora ne la ia alternativ sirselu para tu bele hasa rendimento de Leste nia i e te ten que recorre ba ia i e teni fundu minerai para hodi uh, estimula fali tenia ekonomia lokal. La o subsidiu ekonomia, la o subsidiu ba u makain ida garua. Ne subsidiu ne buat ida ne resol problema ba fulan ida fulan rua. Agora pakote estimulus ne be ke governu, parlamentu, a presidência da república precisa decidir né mas que está precisa saber o fundo de petróleo para poder ele assegurar assegura a atividade econômica ser né mesmo que monu a companhia ir lá atividade comércio indústria turismo e tal a ler contar a produção seira selo nebe que manufatura que quão que quão ser que está ia está lá produz está para tamba abastecimento que supply be material raw material material input ne la iya tamba ne que agora ne tempo atu hasai osan hu si Ha petroliu hau hanoi entre 250 to 500 millóns, to ta to kon rua lima to to kon lima para atu bele uh, estimula fali tene ekonomia ne be kemon tamba companhias irão ver que barra, mas que a atividade. Seira balu tenta para tu aguenta se lus irne funcionário seira ah, durante fulaní de fulanúa nela, mas é bate em punar né, o que ne lavele. Ne toran ba seira, haja ne mas que governo, parlamento o presidente da república anuin mais o pacote ira que pacote estimula estimula a economia ira é, dia Entretanto, Turley Fundo Petrolífero, Governo Labela Fote, Ossan, Russe Fundo Petrolífero, Botlio, por porcento Tolo. Enquanto, e a Rua Fulané, Parlamento Nacional aprova ho unanimidade o levantamento extraordinário, o montante, tocam Atustrua Limanul, o Fundo Petrolífero, no retão na promulgação, o Presidente República, e a Loron Rito Fulané, Octaviano Gomes, Zonico Pinto, Ziemen.